Open up a venue, take it over here and play a little game. I'm in his favorite sundress, watching me get undressed, take that body downtown. I see you the best dance, leaning for a big kiss, put his favorite perfume on, go play a little game. It's you, it's all for you. Everything I do, tell you all the time. Heaven is a place on earth with you. Tell me all the things you want to do. I heard that you like the bad girls, honey. Is that true? It's better. It's you, it's all for you. Yeah, everything I do, I tell you all the time. Heaven is a place on earth with you. Tell me all the things you want to do. I heard that you like the bad girls, honey. Is that true? It's better than Joana, estamos contigo. Então, o que se passa? Joaninha, dá lá um sorriso à tua claque. Olá, claque. Olá. Que linda a nossa Joana. Joana, queres deixar umas palavras de apreço? Portanto, quero, aplauso. Quero agradecer a todas as pessoas que me têm apoiado até aqui e em particular à minha claque, que é formidável. Muito bem. Mentores. Paulo Gonzo. Olha, olá, Joana. Olá. Eu por acaso estava a ouvir a música e estava a ver o decor e estava a lembrar de... Perdão. Como? O decor e estava a me lembrar de... Estava a imaginar o Tom Waits a cantar esta música. Por causa do decor, Jim Jarmusch, Lay Seca, Marlowe. Exatamente. Mas voto na Joana porque ela fez... Do ensaio até aqui, foi fantástica, foi 80 para cima. Parabéns, Joana. Muito obrigada, Paulo. Agora vamos saber a opinião séria dos anjos. Eu tenho assistido à evolução da cara séria dos anjos. Vocês estão cada vez mais... Não diria, Jesus, que vocês são uns rapazes tão simpáticos. Mais apreensivos, não é? Sem dúvida. O que acharam da atuação da Joana? Nós ligamos isto, não é? E temos razões para sim, estar vocês assim. Vocês passaram por isto, é preciso dizer. Olha, deixa-me dizer uma coisa. Deste lado. Joaninha, eu não conhecia este tema, nem o Nelson. Verdade. E quando ouvi o tema pela primeira vez, ouvi-te cantar, disse assim, se eu não soubesse que esta música já tinha sido editada, dizia que ficava lindamente um futuro disco teu e que eu comprava de certeza. Eu também. Ela realmente... Representa aquilo que tu és. És uma pessoa, uma mulher misteriosa, quando entra em palco, tem uma assinatura vocal, como o Nelson já disse há pouco sobre o Daniel. Tu tens uma assinatura vocal. É. Cada música canta. Mas... E porquê? Nós pensamos, eu acho que se mudassem as regras do jogo, dizer assim, podem salvar duas vozes, isso é bom sinal, é porque nós temos grandes vozes na nossa equipa. E somos obrigados a escolher sempre em cada uma. Sou uma, melhor, não é? Mas deixa-me dizer que estiveste lindamente. Esta música, eu acho que é muito carregada emocionalmente.
Nós falamos sobre as tensões que vocês estão cada vez mais sentem necessidade de exteriorizar tudo aquilo que sentem. Estão nervosos, é normal nesta fase do programa. Tiveste apenas um pequeno deslize no início, mas nada que fosse manchar a tensão. Sabes, Joana? Sabes? Esqueci, não ouvi muito bem a entrada. Não ouviste a entrada, mas olha, uma das coisas, se bem me lembro, na prova cega, quando nós virámos a cadeira, tu não conseguiste cantar. Aqui foi ao contrário. Não entraste, mas depois apanhaste a música. Isso é de artista, parabéns. E sabes uma coisa? É importante que os mentores digam aquilo que verdadeiramente acontece em cima do palco. Claro. Porque chega depois daquela história de andarmos nos Facebooks e nos Twitters a dizer coisas que são virtuais. O que é importante, Joana, é que mesmo os anjos não te salvando, e eu incluo-me, obviamente, as pessoas lá em casa gostam da tua voz. E é o real, é o que conta. As pessoas que votam, isso é o que conta. O resto é virtual. Está bem, minha querida? Parabéns. Obrigada, Nelson. Obrigada, Sérgio.